Eu quero ver, ver, ver você voltar pra me abraçar. Aqui perto de mim. Você era uma linda flor, mas me perdoou. Chega por baixo, o juiz marca a falta. Está sentindo, ficou sentindo ali, caído. E o juiz está tendo que trabalhar, Arnaldo. É, mas é uma expulsão meio esquisita, porque a bola foi passada em profundidade. A passagem no choque se deu mal, porque no choque ele estava até desequilibrado. Para mim era um lance normal, né? Ali, claro que houve uma força dele, mas a força é direcionando a bola. Ele tocou na bola para o lateral. Mas claramente que a bola seguiu para a lateral. Ele toca a bola para o lateral, mas ele interpretou como uma falta perigosa e expulsou o jogador que já tinha o cartão amarelo. A bola entrou. Domina bem, né? Meteu para a área. Corte feito. É escanteio. Lançamento veio por baixo. A proteção da jogada é habilidoso. Minutos. Já já ajuda o amigo internauta. Boa bola, lance de perigo. Pindo vem pro ataque. Jogou para a área, quem é que sobe? Lançamento na frente, chegando com o perigo de novo. Tem que arriscar sempre na vida. O goleirão ia saindo para o cruzamento. Ele meteu direto para o gol. Pegou mal na bola, mas o goleirão estava saindo para o meio. Na expectativa de um cruzamento. Jogador habilidoso. Falta o primeiro tempo. Muito jogo pela frente, Alisson, torcedor. 0-0 no primeiro tempo e nenhum lance que pudesse se aproximar de um gol de um lado ou de outro.
Corinthians. Rola a bola no segundo tempo. Arriscar sempre na vida. Vamos para 15 minutos. Bateu! Ficou sentido ali, caído. E o juiz está tendo que trabalhar, Arnaldo. É, mas é uma expulsão meio esquisita, porque a bola foi passando em profundidade, a passagem no shot se deu mal, porque no shot ele estava até desequilibrado. Para mim, não é um lance normal, não é nenhum cartão. Claro que houve uma força dele, mas a força é direcionando a bola, ele tocou na bola para lateral. A imagem mostrou claramente que a bola seguiu para lateral. Ele toca a bola para lateral. Mas ele interpretou como uma falta rigorosa e expulsou o time para tocar a bola. Em cima do lance, apita a falta. Ele está sentindo, ficou sentido ali, caído. E o juiz está tendo que trabalhar, Arnaldo. É, mas é uma expulsão meio esquisita, porque a bola foi passando em profundidade. Uma passada mal, porque no choque ele estava até desequilibrado. Para mim era um lance normal, não era nem nada. Claro que houve uma força dele, mas a força é direcionando a bola. Ele tocou na bola para lateral. A imagem mostrou claramente que a bola seguiu para lateral. Ele toca a bola para lateral. Mas ele interpretou como uma falta perigosa e expulsou o jogador que já tinha com a bola. Ele sabe ganhar a bola. Meteu para a área. Chega ali rasgando, batendo, tirando a bola de lá. Estamos passando dos 40 minutos. Importante esse resultado e esse placar de 1-0. Movimentando a lateral do campo. Cadê o chute? Cadê o chute? Outra vez apenas lateral. O resultado frustrante, poucos chutes a gol. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Voltamos, já tem muito esporte nesse fim de semana. Liga Mundial de Vôlei, Fórmula 1, Libertadores, final de Copa do Brasil, tudo para você. Globo, a gente se vê por aqui.